Um ciclista morreu depois de cair em uma caixa de fluxo de água na BR-259. Olha, olha, o acidente aconteceu no distrito de Euxenita, zona rural de Sabinópolis. Meu pai eterno. Ah, me veio uma dúvida aqui, será que esse acidente foi de dia ou foi à noite? Não, quem vai me responder isso é o Lucas Alves. Lucas, Lucas. Mas que tragédia! Você vai contar sobre ela lá de Sabinópolis, da nossa querida Sabinópolis. Boa tarde, Lucas. Ei, Nico, boa tarde para você, para quem nos acompanha e está ligado no Balanço Geral. Este acidente, a ambulância foi chamada, mas os socorristas constataram na chegada até o local, já que Ademar Eleutério dos Santos estava sem vida. Uma testemunha contou que o Ademar estava consumindo bebida alcoólica na noite anterior e chegou a conversar com ele em um bar. Uma outra testemunha contou aos policiais a incidência de casos em que Ademar se encontrava bêbado pela cidade. O sargento Fábio Ribeiro, ele fala mais inclusive dessa testemunha pra gente. Vamos ouvir. Fica a orientação seguinte, segundo as testemunhas, essa vítima, ele havia consumido bebida alcoólica na data de ontem, por volta de 21 horas, e foi orientado até pelas testemunhas a ir embora. O que acontece nesses casos? A pessoa pega uma estrada à noite, já embriagado, a tendência de acontecer um acidente é muito grande. Uma que não tem a sinalização, não tem lanterna, não tem farol. E você vai de encontro a uma rodovia que você não está enxergando o que está acontecendo na sua frente, a probabilidade de acontecer um acidente é muito grande. Fica a dica aí da Polícia Militar o seguinte, quando você vê que tem uma pessoa embriagada, quer pegar uma estrada, uma rodovia, ou que seja rodovia, uma estrada vicinal, oriente a ela a deixar a bicicleta ou leve essa pessoa até em casa, porque o nosso objetivo aqui não é só orientar, é preservar vidas. Fica aí a dica da Polícia Militar para o cidadão. Isso, Nico, como a gente pode ver, o Fábio citou ali que a vítima estava em uma bicicleta, né? Ele estava retornando, provavelmente retornando para casa em uma bicicleta. E é bom a gente ouvir essas dicas do Fábio e do sargento, porque são dicas de cidadania, né, Nico? Porque agora é certo que os familiares choram a morte de Ademar. Inclusive, nós deixamos aqui os nossos sentimentos. O corpo de bombeiros da cidade de Guanhães também foi acionado, uma vez que o corpo dele estava aproximadamente a 2 metros abaixo da caixa de escoamento de água e foi necessário ali a retirada com técnicas especializadas do corpo de bombeiros. Após a remoção do corpo de bombeiros, do corpo, né, pela equipe de bombeiros militares, ele foi encaminhado até o IML, o Instituto Médico Legal, da cidade de Guanhães. O trânsito até que precisou ali ser interditado para os trabalhos, mas foi liberado logo em seguida, em que o corpo foi retirado ali de dentro da caixa de passagem de água. Volto com você, Nico. Obrigado, Lucas. Obrigado. Obrigado, Lucas, pela informação. É um acidente, né? Um acidente, né? Pessoa... Aí fica aí o relatório das testemunhas, né? Ah, estava aqui bebendo, mas a gente fica chateado porque a pessoa já morreu, né? Perdeu, pagou com a própria vida. Aí se estava embriagado, aí eu não sei, né? E o que vai interferir agora, saber se estava embriagado ou não? A menos que a gente utilize essa verdade para dizer, olha, você que está se embriagando, cuidado, não pega a bicicleta para ir para casa, não. Pede alguém uma carona, a menos que sirva para isso. Mas é um aborrecimento por completo, né? Familiar fica lá chateado com o apresentador, fala, apresentador, eu tô aqui velando o corpo do meu pai, do meu primo, do meu tio, do meu parente, do meu marido, e ele falando lá não sei o quê, não devia ter bebido. A gente fica aqui numa condição difícil, né? Mas é um acidente terrível, terrível, que poderia ser evitado. Essa que é a questão, né? Quando suscita a embriaguez, ela tem essa ideia, né? Dizer que poderia ser evitado, né? Se a pessoa tivesse em condição, em estado sóbrio. Paz para Sabinópolis e um beijo no coração de todos lá, né? Especialmente dessa família aí.